Olá, eu sou Fabrício Venâncio e esta é mais uma reprogramação mental repleta de afirmações positivas para te ajudar a atrair dinheiro e prosperidade para a sua vida. O universo é muito abundante. A falta está apenas na mente das pessoas e por meio dessa reprogramação você pode desbloquear as barreiras que o impedem de prosperar financeiramente. Agora lembre-se, essa ferramenta não é uma forma mágica, sendo assim, entre em ação quando vierem ideias e planos que possam te levar ao resultado esperado. Esta reprogramação mental com certeza irá te ajudar de verdade. Agora, se você deseja uma solução completa, que irá programar sua mente para prosperar de forma simples, rápida e praticamente automática para que nunca mais falte dinheiro para você, conheça o nosso método clicando no link da descrição do vídeo ou no primeiro comentário. Agora, vamos começar. Ao viver o meu propósito, sim, atraio abundância em minha vida. Zero. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Oito. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto algum. Quatro. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa e divina. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu me alegro com a segurança. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. Positivo em minha vida. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. Estou bem com a vida e manifesto. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Sinto dinheiro. Me dá oportunidade. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto algum. De formas extraordinárias. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu me alegro com a segurança. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. Positivo. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. Estou bem com a vida e manifesto. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto em outra. De formas extraordinárias. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu me alegro com a segurança. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. Estou bem com a vida e manifesto. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ter muito dinheiro me
dá a oportunidade. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. 5. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguns. 7. Extraordinário. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. De prosperidade. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa e divina. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu me alegro com a segurança. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ter muito dinheiro sim me dá oportunidade. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. 5. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. 5. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu me alegro com a segurança. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. 2. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ter muito dinheiro me dá a oportunidade. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa e divina. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu me alegro com a segurança. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade.
2. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. Estou bem com a vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ter muito dinheiro me dá oportunidade. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra de formas extraordinárias. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. Estou bem com a vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ter muito dinheiro me dá oportunidade. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra de formas extraordinárias. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra de formas extraordinárias. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ter muito dinheiro me dá oportunidade. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra de formas extraordinárias. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor.
2. Eu me alegro com a segurança. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos. 7. E a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. Positivo. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. 7. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. Estou bem com a vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto a outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu me alegro com a segurança. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. 8. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. 7. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto a outra. Responde à minha mentalidade de prosperidade. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. 5, 2, o dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. 7, 4. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. 7. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. Estou bem com a vida e manifesto. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto a outra. De formas extraordinárias. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. 7. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. 8. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. 2. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. 7. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto a outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. 5, 2, eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa.
maravilhosa e divina. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu me alegro com a segurança. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida.
O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa e divina. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu me alegro com a segurança. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. Positivo em minha vida. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. Estou bem com a vida e manifesto. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Sinto dinheiro me dá oportunidade. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto algumas de formas extraordinárias. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Me alegro com a segurança. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. Positivo em minha vida. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. Estou bem com a vida e manifesto. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ter muito dinheiro me dá oportunidade. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu me alegro com a segurança. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto algumas. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu me alegro com a segurança. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria.
O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu me alegro com a segurança. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. Estou bem com a vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ter muito dinheiro me dá oportunidade. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Sinto dinheiro. Me dá oportunidade.
É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto a outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade.
Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. Estou bem com a vida e manifesto. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto algumas. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e me sinto maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto a outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto a outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias.
o universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto a outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto a outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Estou bem com a vida. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto a outra. Responde à minha mentalidade de prosperidade. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros.
Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu me alegro com a segurança. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. Positivo em minha vida. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. De formas extraordinárias. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa.
Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida.
Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade.
viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto algum. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa e divina. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto algum. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto algum. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias.
O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto a outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e me sinto maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor.
possa vencer. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. Positivo em minha vida. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. Estou bem com a vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto a outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade.
estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto algo. Responde à minha mentalidade de prosperidade. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto algo. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto algo. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa e divina. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto algo. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida.
O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. Positivo em minha vida. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. Estou bem com a vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu me alegro com a segurança. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. Estou bem com a vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro.
me dá autoridade. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto algo. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto algo. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto algo. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto algo. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade.
ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. Estou bem com a vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade.
Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. Estou bem com a vida e manifesto. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa e divina. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor.
Eu me alegro com a segurança. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa e divina. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade.
estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto um. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida.
O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa e divina. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. De formas extraordinárias. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria.
O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto algumas. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa e divina. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. Estou bem com a vida
O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto algumas. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto algumas. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto algumas. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida.
O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto algum. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa e divina. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu me alegro com a segurança. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. Estou bem com a vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias.
O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Sim, me dá oportunidade. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto a outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto a outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto a outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto a outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor.
Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto a outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto a outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto a outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto a outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade.
estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto algo. Responde à minha mentalidade de prosperidade. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa e divina. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida.
O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. 7. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. 5. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. 8. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. Estou bem com a vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. 7. Eu me alegro com a segurança. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. 5. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. Estou bem com a vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro.
me dá autoridade. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto algum. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade.
Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. Estou bem com a vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguma. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade.
Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. Estou bem com a vida e manifesto. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos
e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. 2, 0. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. 2, 0. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ter muito dinheiro me dá oportunidade. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra de forma extraordinária. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa e divina. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra de formas extraordinárias. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra de formas extraordinárias. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra de formas extraordinárias. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros.
7. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu me alegro com a segurança. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto ao mundo. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto a outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto a outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto a outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida.
Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa e divina. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. De formas extraordinárias. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu me alegro com a segurança. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra.
Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa e divina. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ter muito dinheiro me dá oportunidade.
É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguns. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguns. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto alguns. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro.
É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto algo. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa e divina. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu me alegro com a segurança. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. Estou bem com a vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto algo. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade e a energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto algo. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto algo. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade.
Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. Estou bem com a vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Sim, me dá oportunidade. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto ajuda de formas extraordinárias. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu me alegro com a segurança. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. Estou bem com a vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. 5, 2. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. 5, 2. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu me alegro com a segurança. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. 2, 0. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e uma energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu me alegro com a segurança.
Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Eu estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu me alegro com a segurança. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto a outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade.
Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto a outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto a outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade e à energia maravilhosa. Eu amo partilhar toda a minha prosperidade. Estou bem com a vida e manifesto a minha felicidade ajudando os outros. Ser rico e ter muito dinheiro me dá a oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor. Eu ajudo os outros a se tornarem prósperos e a vida me devolve esta ajuda de formas extraordinárias. O universo responde à minha mentalidade de prosperidade, proporcionando-me mais oportunidades para ganhar dinheiro com facilidade. Ao viver o meu propósito, atraio abundância em minha vida. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. É um enorme prazer gerir o dinheiro com sabedoria. O dinheiro flui abundantemente para mim. Guardo uma parte e gasto a outra. Eu me alegro com a segurança financeira, que é uma constante em minha vida. O dinheiro cria um impacto positivo em minha vida. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida.